Olá pessoal, eu sou o Spartini e muito bem-vindos ao meu canal. Aqui vão encontrar todo tipo de jogos, sejam diretos, guias ou apenas gameplay. Se é algo que vos interessa, subscreve o canal e dá um like neste vídeo para o algoritmo do YouTube. Agradeço imenso. E então, o que é que temos aqui? Torment Souls, dependendo das nossas ações, vai-nos dar um fim diferente. E é isso exatamente que eu vos vou mostrar aqui. Dependendo da ação que começa inicialmente aqui, se salvamos, não salvamos, deixamos tal e qual como está. Pronto, isso é uma coisa que depois vocês podem ver no vídeo, eu vou deixar já a seguir. Vos posso dizer é que tem 4 fins de jogo. Espero que gostem e quanto a vocês, vejo-vos no próximo. I don't want to talk to you anymore. Anna, I came back for you. You cut the chain. I told you I would get you out of here. Now we need to escape to a safer time. A time? I mean, a place where we are safe. I don't know if I should trust you. Besides, I have to find Mother. Those men took her. I understand you want to find her, but those men in hazmat suits will be back if we don't leave right now. We don't have anything to fight them with. It would be better to go to town and get help. Then we can rescue your mother. Do you promise we'll be back for my mother? I promise, but you must trust me. Okay.
Anna, I'm aware that my actions were wrong. Once you find out the truth, I hope you can forgive me. Anna. After all, no matter how hard we want it, we can't change the past. Mm-hmm.